Bom dia, turminha do Infantil 4. Hoje é dia do nosso bingo. Vamos lá começar? Eita, atenção para o sorteio da primeira letrinha. Eu vou indicar o som e você vai marcar aí na sua cartela a letra correspondente ao som. Eita, e esse é o som que tem K. O som K. E também tem outro som. Qual a letrinha que tem dois sons que nós estudamos? O som K e o som S. Diz aí, Gabriel, qual é a letrinha? É a letrinha C. Muito boa, a letrinha C. Próxima letra. Vamos lá, vamos sorteando. Próxima letrinha. E aí, Letícia? É a letra que tem o som G. G. E aí, Letícia? Qual a letra que tem o som G? É a letrinha G. Letra G. Com som G. Vamos lá, Anne. Atenção, Anne. Vamos lá, Anne. Será que você acerta essa, Anne? Atenção. O som da letra M. E aí, Anne, qual é a letra que tem esse som? É a letrinha M. Muito boa, é isso. Letra M. Atenção, atenção. Que agora é a vez do Antônio Neto. Antônio Neto, me diga agora, Antônio Neto, a letra que tem o som L. L. É a letrinha L. Isso, a letrinha L. Vamos lá, Arthur Duarte. Agora é com você, Arthur Duarte. A letra que tem o som D. D. Quem é essa letrinha do som D? Atenção, é a letra D. É isso mesmo, Arthur Duarte. Muito bom, letra D. Próxima letra. Vamos lá, Pedro Arthur. Próxima letrinha. É a letrinha B. B. Quem é a letra que tem esse som? B. É a letra B. É isso mesmo, Pedro Arthur. Letra B. Vamos lá, Clarice, que agora é com você, Clarice. Letra com som Quem é essa letra? É a letrinha F. Muito bom! Atenção! Atenção para a próxima letra. Vamos sorteando aqui, gente. Atenção, que agora é com você, Davi. O som da letra N. Quem é essa letra que tem o som N? É a letrinha N. N. A letra N, Davi. Muito bom, Davi. A próxima letra. Vamos lá, Eloá. Agora é com você, Eloá. A letra que tem um som J. J. É a letrinha J. Muito bem, Eloá. Vamos lá, Lara. Isso mesmo, a letra J. E agora, Lara? E agora, Estela? Vamos lá, Maíra. Atenção para a letra que tem um som P. Vamos lá, meninas. Maíra, Estela e Lara. Como é o som dessa letra? P. É a letrinha P. Muito bem. E aí, Gabriel, você acertou todas? Hein, Pedro Arthur? Me diga aí, Arthur Duarte. Atenção para o sorteio da última letrinha. É a letrinha que tem um som e ela está aqui de duas formas. É a letra R. Olha só, ela está na forma maiúscula e na forma minúscula. Letra R com som.
E aí, Clarice, Davi, todo mundo acertou? Muito bem. E você, Anne? E aí, meus amores do Infantil 4, vocês acertaram todas as letrinhas? Eu espero que sim. Muito bem, meus amores. Um beijo. Tchau, tchau. Até o próximo bingo.